Vinheta, vamos lá, vamos lá. Você viu, né? Você viu aquele coelhinho que não dá bicicleta? Isso quer dizer que é hora de... Deve ser Copa América, né? Copa América, Peru, Uruguai, faz que vai, mas não vai. Equador, que sempre no Equador é melhor. Paraguai, Venezuela, Venezuela, Itália. Aliás, Venezuela, que já disse tchau. Vamos tirar a bandeirinha? Vamos tirar. Tivemos que recorrer ao quê? Ao Google, óbvio. Vocês sabem? Sou o quê? Apresentadora, não sou professora de geografia. Nossa, essa é Venezuela? Venezuela. Pra mim é dos Estados Unidos, pra mim era. E aqui é Colômbia. A gente ensaiou muito pra fazer. Bolívia, desculpa, Bolívia. Bolívia, errei. Hino da Bolívia. Bolívia. Agora, hino da Venezuela, vai. Glória da Venezuela Nacional. Eu sei, é do Brasil, é aquela ali, ó. É bobo, né, cara? A bandeira do Brasil tá ali, ó. Vai. Tá ali, ó. Ó, sendo assim, ET, a primeira fase da Copa América vai chegando ao seu fim. O grupo B, que é o do Brasil, já tá definido. É isso aí. A seleção entrou em campo ontem, né, aqui na tela do SBT, e ficou só no empate com o Equador. Neymar chorou? Não. O Brasil entrou em campo de boas, de mistão, já classificado em primeiro. Inclusive, parecia que a equipe, ela fluía de uma maneira que já jogava junto há bastante tempo. Na bola parada do Cebolinha, vendo esse gol do Militão no primeiro tempo, sim, Brasil estava bem. Gol do Brasil, 1-0. Então, na defesa, o Brasil não parecia tão entrosado assim, ó. Tomou o gol de empate, o gol foi do Angel Mena. Mas terminou assim, 1-1, empatado, podia empatar de boas. O Brasil terminou a fase líder, o Equador se classificou na terceira posição. É porque a Venezuela, ó, se vencesse, tirava o Equador da Copa América. Sem Soteldo lá do banco de reservas, ele viu o único gol do jogo. Foi do André Carídio. 1-0 Peru, e foi só isso. Peru vice-líder e a Venezuela voltou para casa.